Bom dia, meu irmão. Eu estou muito contente pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe. Que Deus te dá a vitória em tudo, Senhor. E eu te agradeço pelo teu grande amor para comigo e a paciência que você teve comigo também. Que Deus te abençoe, você e a sua família e todos os seus filhos. Que o anjo do Senhor esteja sempre acampado ao seu redor. Eu te amo, meu irmão.